lugar que eu sentia paz era no cemitério. Eu me imaginava a roupa que eu ia estar dentro do caixão. Por que não, né? Por que não tirar minha vida? Meu nome é Josimari Silva, tenho 45 anos. A minha infância foi marcada logo quando eu tinha 5 anos, quando eu vim sofrer um abuso sexual. Diante disso, o que aconteceu? A minha mãe acabou vindo, né, para São Paulo. E eu lembro que ela me levou no médico e o médico passou um remédio para mim dormir. Eu tinha 9 anos, eu tinha que tomar remédio para dormir e nem assim eu dormia. Fui crescendo, né, e aquele fato que aconteceu na minha infância, devido ao abuso, chegou ao ponto de eu começar a desenvolver outras coisas. E aí, com 15 anos, eu fui passar no médico e foi falado que eu tinha depressão. Mas o pior não foi só a depressão. O pior veio quando veio um vazio muito grande. E eu tentava preencher de muitas formas, né? Eu tentava preencher indo em balada, eu tentava preencher namorando, mas mesmo devido ao abuso, minha vida sentimental ela não andava. E aí foi quando eu desenvolvi a ansiedade. Eu comecei a ter crise de ansiedade. E aí eu estava passando perto de uma ponte, perto da escola que eu estava, e veio uma voz e falou assim: por que você não se joga? Você não vale nada. E naquele momento eu olhei assim para baixo, eu falei, por que não, né? Por que não tirar minha vida? Eu não tenho vida. E aí, quando eu tentei, eu não consegui. O único lugar que eu sentia paz era no cemitério. Então, eu estava desempregada, eu saía para procurar serviço e eu parava no cemitério e ficava olhando aqueles túmulos. E eu falava assim, nossa, eles estão tão em paz. E eu falava assim, eu quero essa paz. E eu começava a planejar na minha mente como é que ia ser a minha morte, eu ia ver meus familiares chorando, eu me imaginava a roupa que eu ia estar dentro do caixão. E ali eu falava assim, não, aqui eu vou ter paz. E foi quando eu cheguei no espiritismo. E aí foi quando eu fui e ele falou assim que eu tinha que desenvolver, né? Que eu ia achar a felicidade, que eu finalmente ia achar uma paz, a paz que eu não tinha, né? Eu era capaz de fazer o que fosse preciso, porque eu não queria mais aquela infelicidade dentro de mim. Eu olhava para dentro de mim, eu não via luz, não tinha luz. Tanto que eu gostava de andar de preto, eu gostava de assistir filmes de terror, eu gostava, sabe? Eu lembro que eu pesquisei como que eu poderia ser uma bruxa. Eu gostava daquilo, daquele ocultismo, sabe? É como se me preenchesse. Aí a depressão veio com tudo. Aí eu comecei a me automutilar, minha família não sabia. E aí veio a pior coisa. Eu lembro como se fosse hoje, eu fui na cozinha, não tinha ninguém em casa. Eu peguei a faca e encostei no meu pescoço, com muita força. Foi com muita força que chegou a marcar o meu pescoço. Veio aquela voz que eu não sabia de quem era. Agora eu sei. Aquela voz forte falava assim, não faz isso. Tem jeito pra você. Eu lembro que eu joguei a faca. Eu chorei muito. Eu chorei muito, muito mesmo. Porque mesmo com tudo aquilo, eu lembro que um dia, depois disso, eu olhei assim pro céu e eu falei, o Senhor existe? Dizem que o Senhor é um Deus. O Senhor existe, porque se o Senhor existe, então me tira desse sofrimento. E aí eu tava assistindo a televisão, porque eu tinha insônia, eu não dormia, né? E eu tava trocando de canal, e aí eu parei num canal. E eu comecei a ouvir uma moça falando. E aquela moça passou praticamente o que eu passava. E eu lembro que o que me chamou a atenção foi ela falar assim,
Hoje eu sou filha de Deus. Hoje eu tenho paz. E aí ela falou do Espírito Santo. Eu nunca tinha ouvido falar no Espírito Santo. Nunca. Depois que foi consagrada a água e eu tomei, eu lembro que eu dormi pela primeira vez. Ali foi uma riqueza. Ali foi um presente. Mas eu falei, eu vou lá. Eu não tinha mais nada para perder. E eu fui. E fiquei prestando atenção na reunião e entendi que dentro de mim eu precisava mudar. Eu precisava de uma nova identidade. E eu lembro que quando eu fui chamada na frente do altar, eu entreguei a minha vida no altar. E eu lembro que a vontade de morrer tinha acabado. O desejo do suicídio tinha saído. Aí eu comecei sexta, quarta, domingo, me batizei nas águas, me libertei e comecei a buscar o Espírito Santo. Comecei a desejar ser diferente. E eu lembro que eu fiz uma fogueira santa assim que eu cheguei na igreja. Eu não entendia direito, mas eu lembro que o altar me chamou. E eu lembro que meu primeiro sacrifício, foi, aos olhos humanos era tão pouquinho, mas ali foi toda a minha vida. Foi toda a minha vida, porque eu queria o Espírito Santo, porque eu queria ser filha de Deus, porque eu não conheci meu pai. Eu queria um pai, mas eu queria um pai que sempre estivesse comigo, sempre. Eu lembro que eu subi no altar e fiz o sacrifício. E eu lembro que eu não vi a hora do pastor falar assim, ó, fecha os olhos, vamos buscar. E aí chegou a hora. E na hora que eu levantei pra gente buscar, eu lembro que eu não orei muito. Eu lembro que a minha oração para Deus foi assim, Senhor, como que eu posso dizer que eu te amo se eu não te conheço? Como que eu posso dizer que o Senhor é meu pai se eu não sou tua filha ainda? E eu lembro que eu falei, eu quero que o Senhor seja o meu pai. E eu lembro que na hora foi dentro de mim. Foi dentro de mim uma voz muito forte. É como se fosse só eu, é como se só tivesse eu ali na igreja. E eu lembro que ele falou, você é minha filha. Você é minha filha. Eu sou o teu pai. Você nunca mais vai estar sozinha. E aí foi quando eu me dediquei a servir a Deus. Eu me dediquei a falar para as pessoas que assim como Deus mudou minha vida, poderia mudar a vida delas. E falar para elas que elas poderiam conhecer o melhor Pai, o Pai eterno. Hoje eu sou uma pessoa muito feliz. Eu acredito em mim, né? Hoje não existe mais vazio, não existe mais angústia, depressão, nada disso, não. Hoje eu tô bem financeiramente falando, hoje eu consigo buscar pelos meus sonhos, hoje eu acredito em mim, porque eu não acreditava. Hoje eu sou muito feliz no meu casamento, hoje o nosso casamento é um referencial de testemunho, de sacrifício, de fé. Eu tenho uma alegria dentro de mim. Hoje eu tenho vontade de viver. Na palavra de Deus,
eu encontrei o tesouro que eu buscava em outros lugares, né? A riqueza que eu buscava em outros lugares. Na palavra de Deus eu consegui achar vida. A palavra de Deus, ela me alimenta, ela me transforma, ela me fortalece.